Falou pra gente ficar junto. Não, não vai falar, é sério. Não vai falar nada. Vai. Nada, eu gosto de encangamento. Obviamente vocês estão vendo que eu não tô sozinho. Calma, vou apresentar tu. Nem eu sei do que a gente vai falar. Então, eu tinha prometido fazer um outro vídeo sobre as dificuldades de você começar a produzir conteúdo pra rede social. Mas aconteceu uma coisa diferente que eu acho que merece a atenção da gente. E como eu sou um cara que gosto de dar minha opinião pras coisas e a minha também, hoje eu trouxe pra essa live aqui com vocês e pra essa live também na clínica da Cristina França, a Ana Cristina França, que é mulher, obviamente, e tá aqui do meu lado. Ainda bem, né? E por que eu trouxe a minha pra cá? Porque eu tô do lado dela aqui, como ela fala, como é? Encangada. É, tem que ser encangado pra caber no vídeo. Muito pra gente caber no vídeo. Só por isso. Mas o assunto é bem sério, inclusive tem interesse de você, mulher, mas também tem a responsabilidade sua, homem. A história de Paola Oliveira. Vocês souberam disso, né? Vocês viram isso. Um site, que é o Paparazzo, flagrou a gravação do fim da novela e viu a Paola Oliveira nas cenas lá com... Esqueci o nome do ator agora, mas enfim. Com o ator que ela tá contracenando e ela fazendo um... Tem uma cena que ele agarra ela tá de biquíni ou de maiô, não me lembro agora. De maiô, né? E aí aparece Paola Oliveira com celulite. Só que teve uns comentários na internet que geraram uma polêmica gigante. Como se fosse proibido para uma mulher de 37 anos ter celulite, ter estria, ter gordura, enfim. Ter flacidez. Ter flacidez, né? O que é que eu resolvi fazer? Aninha, Ana Cristina França, ela é dermatologista, ela cuida de pele, de... Cabelo. De tudo, né? Ela cuida da parte de imagem da mulher, mas ela também trabalha muito com autoestima. E eu fiquei, quando eu vi os comentários, eu disse, não tá parando pra comentar, porque uma mulher de 37 anos, que é linda, tem celulite. Na minha, uma mulher de 37 anos, ela tem que ter celulite. Vamos pra parte técnica primeiro. Vamos entender um pouquinho o que é a celulite, né? Celulite, flacidez, estria. A mulher, ela, pela própria anatomia, pela própria fisiologia, a gente produz um hormônio que tende a concentrar nossa gordura nessa região. Na região do culote, na região da perna, da coxa, na região glútea. E isso faz com que aumente a chance de aparecimento daqueles furinhos que a gente não gosta, que tem tratamento, mas que... Eu brinco dizendo que toda mulher tem celulite. Com o passar do tempo e com a flacidez, essa celulite vai ficando cada vez mais evidente. Mas o que me chama a atenção é que a gente está num mundo que tudo tem que ser tão perfeito que essa imagem dela chocou muita gente. E não dá para entender porque isso mexe com a nossa autoestima, isso mexe com a nossa saúde física, com a nossa saúde mental. As mulheres começam a não ter uma vida, né, como gostariam e se limitam exatamente por essas alterações que são absolutamente normais. E muitas mulheres, para evitar ter celulite, flacidez, ter essas alterações que são nossas, começam a querer secar e começam a tomar hormônio masculino para secar, para perder gordura. Testosterona. Isso é um risco enorme para a saúde. Então, eu que trabalho com imagem, falando que a gente sempre tem que estar na nossa melhor versão. Mas a melhor versão tem a ver com saúde, né? Mas a melhor versão tem a ver exatamente com saúde. É você estar feliz, é você gostar do que você tem e não ficar o tempo todo se comparando. Porque as mulheres reais, elas não são, né, sem celulite, sem flacidez, com musculatura. Não, nós somos absolutamente normais. A gente pode, dentro da normalidade, melhorar. Aqui falou a médica, tá? A minha opinião, como homem, é até sem noção. Quando eu vi a polêmica toda, porque a mulher tem celulite, como assim? Mulher tem celulite, homem que às vezes tem celulite. Qual é o problema? Ela tem 37 anos. Teve muita mulher mesmo que tava assim, meio que xingando, sabe? Ah, ela tá gorda, ah, ela não sei o quê. Mulher tem que ter celulite, é normal, mulher tem que ter estria, é normal. Eu não sei o que você acha disso, Aninha, mas assim, eu vejo hoje que a gente vive, muita gente já usa esse termo, que é o tribunal da internet. Exatamente. Eu não consigo entender isso. E as imagens, né? Que todo mundo tem que estar sempre saudável, sempre rindo, sempre comendo bem, sempre se alimentando bem. Como sempre... se a vida fosse... Como se a vida fosse isso. A vida não é assim. Exatamente. A vida não é dessa forma. Né? E eu acredito que essa exposição, ela tem um lado bom, que é o lado, por exemplo, esse agora, a gente está se comunicando e isso vai ficar gravado. Mas tem um lado muito ruim, que é o lado do exagero, do ser perfeito. E isso está levando a prejuízo na saúde mental. Isso está levando a depressão. Fazendo com que as mulheres não estejam se aceitando da forma como são. Ficam tentando sempre se encaixar no que é esperado que elas sejam. Exatamente. E sempre querer assim, ah, eu quero a boca de não sei quem, eu quero o olho de não sei quem. Eita, tu falou um negócio. Isso aqui é uma coisa que eu não... Teve assim... aquela moda da boca de Angelina Jolie, que eu chamo de boca de boia. Eu chamo assim, eu falei, vou curtir. Uma coisa que eu acho legal, assim, eu trouxe a Aninha pra cá também por causa disso,
não só por ela ser mulher, ela é dermatologista, ela trata as pessoas, ela trata a pele e tal, mas tudo tem que ser o mais natural possível, respeitando o que a pessoa é. Então eu, por exemplo, se eu sou um cara que eu tenho, como é o nome disso aqui mesmo? Bigode chinês, supnageniano acentuado. Bigode chinês. Eu tenho isso é meu. Pode melhorar, mas é minha característica. Então, assim, as pessoas às vezes ficam tentando se mudar para poder se encaixar num parâmetro que é imposto para elas. E eu vi uma resposta dela que eu achei maravilhosa. Ela disse, você tem que ser o que lhe faz bem. Você tem que mudar aquilo que te incomoda. E é isso que eu também faço quando chego paciente. Eu sempre pergunto, o que é que te incomoda? Então, que a gente realmente melhore aquilo que está incomodando, mas que a gente sempre aceite a gente como nós somos, com a nossa etnia, com a nossa cor de pele, com as nossas características. Se é um paciente... Tem mulheres que tentam de toda forma entrar numa forma, num rótulo, e não conseguem, ficam com depressão por isso. Principalmente a idade, né? A mulher quando chega nos 40, ela acha que ela já está velha. A gente não está velha, eu já passei dos 40. Então a gente não está velha, a gente está muito bem. Isso é uma coisa que a mulher tem que começar a se olhar de forma diferente, não se achar menos e valorizar o que a gente tem de melhor sempre. Olhar o que é que você tem de mais forte, olhar o que você tem de melhor. Você, por exemplo, vê um cara lá e diz, ah, que nariz feio. Às vezes aquilo dali é determinante para uma pessoa até se matar. Não é exagero, não. Mas pessoas que fazem esse julgamento não têm noção do que estão fazendo e da consequência que isso pode ter. Seja feliz. Não tente se encaixar nesses rótulos. Para os homens que fizeram comentário, amigo, vá aprender o que é mulher. Mulher real é desse jeito. Mulher real é de verdade. E essa mulher real, se ela tiver celulite, se ela tiver estria, se ela for gordinha, isso é o que menos importa. Sabe o que importa? É que é uma mulher de verdade, amigo. Não é o corpo que define ela, não. É a atitude, é o caráter, é o que ela é. Concordo plenamente. Acho que o recado foi dado, né? Certeza, quer desabafar, né? Alguma coisa que eu já desabafei. Eu tava doido pra dizer pros caras, meu irmão, mulher de verdade é assim. Muito mais importante é ser feliz, muito mais importante é ter a vida real. A gente brincou essa coisa de tá agarrado, né? De tá encangado. Encangado. Como é, assim, a se encangar com as pessoas que você gosta. É, desenvolva muito encangado um também. É, vem cá. Não. Desenvolva um afeto, né? Desenvolva um amor e comece a viver um pouquinho mais pra dentro. Aumente isso aí, porque o corpinho vai embora. Né? Esse corpinho aqui, ó. Enquanto tá com o corpinho aqui, cuide. Exatamente. Mas cuide com o que faz você feliz e não pra se encaixar no julgamento de alguém. E de forma saudável. Mas acho que foi bacana ter acontecido isso, porque assim a gente não estaria falando, dando a nossa opinião sobre isso tudo, né? Porque ela gostou, mesmo que a gente foi encangado, entendeu? Porque ela gostou. Lógico.